O Brasil tem mais de 9 milhões de infecções pela Covid-19. Chico Sardelli renova convênio com o Hospital Seara de Americana. Categoria de bares e restaurantes faz nova manifestação em São Paulo. E conheça o rapper que desbancou Anitta e Wesley Safadão no Spotify. Tudo isso e muito mais agora no Up Informa. Up Informa, um oferecimento Lucafé Brasil, um shopping que veste você. Desde o início da pandemia de Covid-19, mais de 220 mil pessoas morreram em decorrência da infecção pelo novo coronavírus. Hoje, o Brasil ultrapassou o marco de 9 milhões de infecções e há uma semana mantém média de mais de 1.000 óbitos diários. As informações são do Consórcio de Veículos de Imprensa. A Prefeitura de Nova Odessa confirmou a 70ª morte provocada pelo novo coronavírus. Número total de positivos subiu para 2.192 pessoas na cidade desde o início da pandemia. No limite, o Hospital Estadual Sumaré tem atendimento no corredor. O hospital admitiu que a situação é recorrente, pois a instituição trabalha no limite da sua capacidade. Nesta semana, 8 pacientes estavam sendo atendidos em macas no corredor da emergência. O Ministério Público do Amazonas pediu a prisão do prefeito de Manaus, David Almeida, do Avante, e também da secretária de saúde do município, Shadia Frash, como medida cautelar da investigação sobre irregularidades na aplicação da vacina contra a Covid-19. A solicitação também requer o afastamento de Almeida e Shadia de seus cargos na prefeitura. O prefeito de Americana, Chico Sardelli, assinou a renovação do convênio com o Hospital Seara para o atendimento de urgência e emergência a pacientes com transtorno mental ou dependentes químicos. O repasse para o órgão é de R$1.079.956,80 em 12 parcelas mensais. O vínculo é válido por um ano. Depois do intervalo, categoria de bares e restaurantes faz nova manifestação em São Paulo. É um instantinho só. Na Lucafé Brasil você encontra camisas, calças, vestidos, camisetas, roupa íntima, calçados, acessórios, moda praia, tudo das melhores grifes para vestir você por completo com muita elegância. Aqui você encontra loja ampla, climatizada e atendimento personalizado. Lucafé Brasil, comodidade de um shopping que veste você. A categoria de restaurantes e de bares voltou às ruas nesta quarta-feira para protestar contra as restrições de funcionamento anunciadas pelo governo de São Paulo. Segundo as novas regras da quarentena, serviços não essenciais deixam de funcionar no período noturno, das 8 da noite às 6 da manhã e também aos finais de semana e feriados. Bares e restaurantes poderão operar apenas por delivery. Chefes, donos de restaurantes e bares e seus funcionários ocuparam duas faixas da Avenida Paulista. Criminosos fizeram arrastão no restaurante Arturito, da chefe Paola Carrossela, em São Paulo. Os assaltantes recolheram objetos de valor de ao menos 15 clientes, além de quantia em dinheiro. A polícia fez um cerco ao local e prendeu os assaltantes. Ninguém se feriu. A Prefeitura de Americana retomou as obras de recuperação da Avenida Nicolau João Abdala após as chuvas atrapalharem o andamento do serviço. A obra, realizada em parceria com a empresa Suzano, deve melhorar o tráfego de veículos na região, que recebe muitos veículos pesados. O ex-prefeito de Nova Odessa, Benjamin Bill Vieira de Souza, foi nomeado diretor executivo da Agencamp, a Agência Metropolitana de Campinas, autarquia do governo do estado,
cuja principal função é apoiar o desenvolvimento da região metropolitana de Campinas. Bill já traçou diversas metas de trabalho, como o Programa de Desenvolvimento Urbano Integrado, a recuperação do Ribeirão Quilombo e a Central de Regulação de Ofertas de Serviços de Saúde Regional. Da terceira divisão do bairro do extremo leste de São Paulo para o primeiro lugar do Top 50 do Spotify, Cauê, autor da música MDS em parceria com MC Lilê JP, começou 2021 com sua música se tornando um viral no TikTok e ocupando o topo das paradas musicais. O rapper de 21 anos desbancou nomes como Wesley Safadão, Barões da Pisadinha e Anitta na plataforma. Lembre-se, fique sempre muito bem informado aqui na Up TV, no nosso Up Informa. Até mais, bye bye. Joga roxo nessa piscina, senta com placa, já muda o clima. Ela gosta de adrenalina, dropa um MD nessa língua. Joga roxo nessa piscina, senta com placa, já muda o clima. Ela gosta de adrenalina, dropa um MD nessa língua. Mergulhando em copo de lean, essa noite aqui não vai ter fim. Ela quer ficar perto de mim, essa sorraba me lembra quem.